aí? Dá um tio nela agora e vai lá. Filma um pouquinho a sobrinha sua lá. Tio? Dá um tio nela. Tadinha. Ô, Judiana. Tá gostoso, eu acho. Deixa ela deitar, dormir mais um pouquinho, quando ela acordar, você fica com ela um tempão. Tá? Ei, tá gravando, melhor você ficar, mudar de assunto aí. Ah, eu ia falar se esse carro tivesse fechado os vidros, você já tinha tomado na cabeça. Olha onde tá a chave. Esse carro não fecha o vidro, com a chave dentro. O golzinho branco lá embaixo, bonito. Engraçado, o visor aqui é diferente. Olha, se não largar, você vai ter trabalho pra cortar. Eita, o golzinho. Estrada de ferro Sorocabana. Hoje não dá para conhecer mais. Eu me lembro que aqui era um lugar bem alto, onde a gente muitas vezes até ia para a escola por esse lugar. Estamos fazendo alguns registros da cidade de Tarabaia, onde eu nasci. Você viu, o Vieira passou ali, Madalena. Pode dar estilo e corta. Pode dar um estilo nela. Sim. Deixa eu ver, gravar o Raulzinho. Ô Raul, vem cá um pouquinho. Raul, olha aqui um pouquinho, ó. Esse é o Raulzinho, filho da Luzia. Olha o tamanho do menino. Brinca em serviço, você vê uma coisa, ó. Fala assim, oi. Faz assim, oi. Dá um tchauzinho assim pra mim, ó. Dá um tchauzinho pra ele, pra ele tirar. Dá, rapaz, um tchau pra mim. Vai, menino. Fala assim, oiê. Faz assim, ó. Tchau. Outra vez, pra eu poder pegar direitinho, vai. Faz assim, tchau, tchau. Não, mas não é esse tchau assim seco, assim. Isso, assim, ó. Vou falar uma coisa. Tá grandão, hein, rapaz? Quantos anos você tem, hein? Hein? Quanto? Eu tenho. 2 anos você tem? Dois. O que você tá procurando aqui? O que você tá olhando aí? Não. O que você tá olhando aí? Aí. Aí o quê? Aqui, ó. Ficou engraçado, Rafael. Pouquinho. Olha aqui do lado do senhor aqui, ó. Vem, vai. O Valdeirinho embora. Oi. Opa. Deixa eu ver, filho. Mostra pra mim aqui, ó. Não, é sua mão.
Aqui do lado do senhor, atrás do senhor, tem o pé de manga. Ó, pai, ó, pai. Pai, ela racha, ó. Meu pé, rapaz. Ô, pai. Meu pé, que tá em cima do meu pé. Ela racha, pai. Seca, ela seca. O que ela faz isso, será? Bicho de alva do meu rosto. Tá seca, né? Senta aqui, prima. Aí eu sentava perto dele e ele lá, ó. Isso aí, você que o rosto ficava vermelho. Vai dar saudade, porque lá ninguém faz isso. Ô, Rita. Olha pra cá um pouquinho, Rita. Olha pra cá, Rita. Você é você mesmo, não tem jeito. Aí. Ai, meu Deus do céu. Só que eu não posso dar risada, viu, querida? Mas qual o problema? Qual o problema de não poder dar risada? Mas é assim mesmo, vai ficando nova e ascendente. Eu sou criança. Vamos chupar minha cabeça, fica mais... Vai ficar mais charmosa assim, ó. Ah, o Raulzinho aqui, achei o Raulzinho. Tá me chamando, né, Maria? Calma. Oi, já. Madalena comendo acerola. Pronto? Pronto. Posso sair? Pode ficar à vontade. Talvez porque tá duro, né? É. Não dá pra falar assim? Eu não acho. Deixa eu ter, Aí, Madalena, pode chupar à vontade aqui. Eu tinha ele na casa do Luciano também, ó, mas acho que... Vai lá outra vez, vai. Vai lá outra vez, vai. Tá muito alto isso aí, meu filho. Vai, Raul, volta, Raul, volta. Deixa eu pegar a foto do meu marido, Madalena. Lembro? Mas não tem medo, né? Não. Tira o pezinho, tá? Igual a gente tirou. Ei, Raulzinho. Só isso você sabe fazer, Raul? É? Empina com ela. Empina com ela. Não sei. Não sei. Aprende. Ela tá. Cadê o patinete? Deixa eu ver o patinete dele. Ei, patinete bonito, hein, rapaz? Esse é o Raul. Ele tá com a perna... Linda, mãe. Ele tá morando aqui. Aqui mesmo. Da minha confiança. É. Essa aqui eu vou ver se eu levo ela comigo. Vou botar ela também. É para as meninas ficarem apaixonadas quando ver o vídeo, Rafael. É, Rafael? Para as moçulhas ficarem apaixonadas. Mostrar a manga, eu falar a manga. Eu você. E você, morena bonita? Você tá aqui dentro, ó. Eu tô amarrando você aqui dentro, ó. Hã? Moça linda, olha que sorrisão bonita, ó. Olha os dentes lindos dela, ó. Quem que é esse, Rafael? É ela. Olha aqui, ó. Tudo bom, Mariana? Sonha? Sonha? Agora só um beijo pra ele. Dá um beijo pra mim, dá. Coisa linda. É a Mariana? Eu ia filmar ele pra guardar a lembrança. Eu só tinha mulher aqui, você nem ouviu, né? É. Pô, mas eu gosto de fazer medo de mulher mesmo, fazer medo de macho. Oxi. Ei, molena bonita. O que você tem na mão aí? Um copo? O que tem no copo? Mas tinha alguma coisa, o que tinha dentro? Cadê o copo? Copão, menina! Eu! E você?
Ah, o zoião dele! Deixa eu pegar. Deixa eu pegar o pessoal. Olha a morena bonita! Deixa eu filmar lá a tua tia. Deixa onde já achou, eu tô falando. Eita, Eduardo, deixa eu mojar tudo. Café, Não, mas você tem que tomar. Se você quiser soltar a minha. Ô, lindinha, aqui, ó. Vira aqui, onde eu ver você. Deixa eu ir lá. Olha que menina bonita. Olha aqui. É o Cia. Você também é bonita. Você também é bonita, não é só ela que é bonita. Você também. Ah, depois você vê. Espera aí. Espera aí. Cadê o Bruno? Mamarona. Tá, entrega pra dona. Deve tá morto, hein? Engaixa. Raul. Ai. Cadê o borboleta? Cadê a flor lá? Tá vendo lá? Bem miudinha. Bonita, cabra. Parece um. Pega! Só de branco, olha. Não gostava por aqui, não. Peraí, peraí. É igual aquela ali. Ela parece um. Vai voar pra onde será? Pra cá de cima? Oi! Oi! Fica aqui comigo. Fazendo meu National Geographic. Deixa eu brigar um pouquinho, descer. Um boleto branco ali, tá vendo, Rafael? Tô. Então, pelo que eu falei pro senhor. Vai, ó. Tô pegando ali, ó. As lagartas. Essa é uma borboleta especial, ela tem asas, ela tem pernas, a cor dela é branca. E ela está sobre uma flor. E as asas são para voar. Ela é sobre uma flor, né? É, sobre, é estranho. E as asas dela são para voar. Quer ver, ó? Não voou. Bom, então não é para voar. Dá a soprada lá, faz essa borboleta. Olha que bonita. Olha que linda. Mas ela pertinho. Voa. Não tem cheiro. Quer ver, pai? É a mesma espécie, aquela é todas, um monte. Vem ver. Ah, é muito rápido. Tem que ser ok. Vai aqui. Vem cá. Mas é bonita, né? Essa qualidade é antiga, Rafael. Eu conheço ela de muitos anos. Vem, Rafael. Tem mais outro por perto dela, não? Tem outra aqui, mas é do outro lado. Olha aí, olha aí. A turma não tá vendo essa beleza acontecendo aqui, né? Ela come? Ela tira um tipo de néctar. Já consegue colocar esse besouro em cima da flor? Consegue. E vou. Olha que besouro bonito. Deixa eu ver. Olha uma farganha! Cuidado com o besouro. Ele não faz nada não, minha filha. Ele vive só de comer. O que tem na folha? O duro que ele mata a folha, né? Cata um e não vou deixar sair, não. Tá casando, né? Tá não.
Pronto. Ai, que gracinha de cabelinho solto, ó. O que tá na minha cabeça, Rafael? Moça bonita, o que que é? Vai, eu não pego. Sim. Ô, Raul. Ô, Raul. Mas ele tá na terra. Tá na onde? Na pedra. Na pedra. Aqui, encosta. Isso, olha pra cá agora, olha. Aqui, Raul, ó. Ô, Raul. Mas assim ele não olha, você tá batendo nele. Olha que ela é. Disse ele, olha que ela é. Tá comigo, hein? Cabelo bonito que ela tem. Qual é o seu nome? Sim, pode puxar que vai ficar bastante tempo lá. Pode puxar, ela vai voar para a próxima. Lá. Chegou duas agora, vai a duas. Vamos achar. Vem cá, vira, tá? Todo animal respira, senão ele não existe. Amarinho! E quanta bolinha, onde você achou? Aqui. Ali. Feijinho. Ele picando aqui em cima. Fred. Cadê? Vê onde é que essa bolinha dá? Não parece, mas ela sai de dentro disso aqui, ó. Ela sai de dentro e fica fora, pendurada. É aquela árvore ali, ó. Deixa eu ver. Lá, essa aqui. É dela. Essa aqui, essa bola, leve ela pra mim lá. É, não, é dela, ó. Pode sumir. Fala, sumir lá pra frente, lá. Pode andar. É, não é pau, é chifre. É feito de um material que Deus fez especial. Não, muito em cima, meu filho. Muito em cima. Não, puxãozinho. Tá. Muito em cima, teimoso. Tem um S e um E. Vem cá, vem. Vem cá. Por quê? Vem cá, aqui, ó. Vem cá, vem. É, vem um carinho aqui, vem. Nilson Soares. Nilson Soares. Soares? E como eu vou trocar na manhã cedinho? Você tá bonita, né? Papadona, né? Deixa eu ver. Já vendi, ela tornei comprar coisa. Ah, deu saudade, né? É que eu tinha vendido pro meu menino, mas meu menino só gosta de negociar, eu peguei e tornei ficar com ela. Calinda, coisa mais, tá doce mesmo, muito bonita, né? E ela faz vai dar boa. Vai, vai sim, nós temos um pastor que ele fala que quando for comprar ela, mano. Eu fui criada aqui mesmo, a mãe dela vive aí ainda, sua mãe. Oi, tem aqui. Você pisou na corda? Você pisou na corda aí, ó. Você pisou na corda. Nesse pesquisa de porco é cheiroso? Não quer um porco perfumadinho dentro do chiqueiro, né? Ah,
Teve não, você tem uma manga madura? É manga essa, essa aqui, ó, de vez em quando você põe a mão nas mangas pensando que é verde, mas às vezes ela tá madura, essa de espada aqui, ó. Qual? Essa daqui. Essa daí, né? É. Eu tenho medo de vaca. Ai, hoje mesmo já tirou duas, madura. Ah, moeda? Por quê? Mais aqui. Pimei. Lugar é bonito, né, mãe? Lugarzinho bonito aqui. Lugar. Ela de vez comer com sal é mais gostosa ainda. Olha aqui, ó. Olha, eu vou buscar lá no... Olha, mandei. Como é que é? Mandei a cadeira? É, mandei. Tá filmando isso ali, ó. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá, vai. Vai lá. Aqui, ó. Neguinho. Isso é, ó. Ele pega ele, arrasta ele. Ô, neguinho, não vou bater nele não, ô, mano. Não, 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 tá filmando, deixa, tá filmando. Vai lá não, vai lá não. Tá filmando, quer ver, eu quero ver ele brincar. Tá judiando, né? Deixa eu colocar esse trem. Ai, meu gato, como é que tá? E meu cachorro? Carriola caiu ali, ele arranhou o gostoso. Vou matar ele, aí o aí tu vai ver, não sei não. Vai lá, vamos lá então. Vai lá. Vai falar assim com a língua, Fel, ó. Nesse nariz. Eu gastei o cheiro. Deixar você quieto? Quem quer deixar você quieto? Quem? Ela é nova, rapaz. Ela vendeu para outra mulher, depois se arrependeu. Foi lá e comprou ela. O nome da filha dela? Ela se arrependeu porque vendeu. Vem cá, menina. Cá, deixa eu ver a boca. Pai, tem gente que morre em cima dela? Acho que não. Vem cá, aqui, ó. Vem cá. Ô, teimosa. Padrão, ó. Vem cá, vem. Que é esse negócio inchado aqui nela, ó? Um caroço. Nasce no nome. Vem. Cadê a boca? Cadê a boca? Cadê a boca? Cadê a boca? Bocona dela. Cadê? Ah, eu não acredito, Debiane. Eu acabei de dar banho em você, você corpou, filho. Você tá com o corpador aberto hoje? Pode ser aqui, ó. Pode. Não sujou a roupinha não, né? Não, não sei não, eu não vi nem vi. Tá suja ainda. Ah. Ai, quero, mas você é azedo. Fala assim, é que a minha língua não cabe dentro da minha boca, por isso que eu já ia falando, sabe? Não cabe, então eu vou sair aí dentro? Não, sair aqui dentro não, mas guardar aqui a tua imagem dentro, vai. Você lembra daquele menino que nós fomos buscar aquela boiada, o menino falou, eu vou sair no papelzinho, você lembra? Lembro, eu tenho a foto dele até hoje. Marcar bem o rosto desse homem aí pra não esquecer. Não, seu João, puxando no zoom aí. Tá aqui dentro já, seu João. Tá faltando luz ainda. Esse aqui é aquele que nós filmamos lá, o monstrinho da Mabel, esse aqui. É mesmo? Aí, Débora, depois você fica se vendo lá pra você matar a saudade. Vai matar
Meu cunhado já levou uma filmagem. Agora sim, agora eu peguei bem o senhor. Jagunço? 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 Vem, vem, vem. Olha o pingo, como é que ele gosta do senhor, né? Dá uma olhada ali, ó. No meio desses é um negócio branco. Ei, você gosta de brincar, Jagunço? Cadê, ó? Vai, pingo, vem. Pingo? É, lá é uma casa. Cadê o pingo? Vem cá, pingo, vem. Contra o sol. Tá contra. Ele nasceu para gostar de criança.
Eu nunca vi. Amanhã me ensaio em casa. Mãe, é boa essa. Eu gosto da minha, bem pequena. Quer ver que eu gosto só dela cozinhada e depois... Misturado, né? Agora eu vou deixar o arroz e feijão, pra sentir o gosto do arroz. É. Vai vir lá dentro. Olha que delícia, ó. Arroz, feijão, linguiça, feito no fogão a lenha. Ó. Agora vem. Agora vem meia dúzia. Meia dúzia de dois. Dona Chica, meu Deus, que vem a mais linda desse sítio, meu Deus. Fica com brincadeira, ela não se mora. Chama elas, cru, chama. É, pensa que vai vir tudo. Elas, elas não vêm tudo não, menino. Cru. Tem um monte, só cara. Cru. Lara! Não é cru. Eu. Ô, Louro, não é você não. Eu, o quê, Louro? Eu. Vai lá. Só que você vai. Ali. A neném acordada, né? A neném, se tivesse acordada, não dormia. Acorda ela. Não, bichinha, tadinha. Ela mamou agora. Pronto, Amália, estou todo mais acabado. Tá no jeito? Já até filmando. Fala alguma coisa aí, fala alguma coisa. Vem pra cá, seu João. Fala, alô, Limeira. Aí sim, aí é melhor que tá. Põe aqui no prato. Fala alguma coisa pra ela. Ô, Dona Maria, tá bom, eu tô com saúde, a senhora também tá? E eu tô pequenininho. Aí, agora aí sim. Tá genuíno? Genuíno. Eu tô lindo. Estava desfocalizada. Ah, os cabelos. Os seus olhos. Os cabelos de soltos da Madalena. Lela. Os cabelos soltos da minha amada. Olha a cara dele, olha. Eu tô olhando teus cabelos soltos, não tô querendo saber nada de Alan. Agora deixa eu ver a cara do Alan. Esse é o Alan, o menino comedor de farinha. O baiano que nasceu no estado de São Paulo. Baiano sem ser baiano. É isso aí. Essa é a Dona Madalena. Ai, meus lindos cabelos loiros. É o baiano na grande dança. Pegou barato! Eu. Cadê, Louro? Fala eu outra vez. Fala, Loro! Eu. Fala, Louro. Ô, Louro. Tá comendo? Louro! Essa é a menina sorriso, só sabe dar risada lá. Falei, ó, tá dando risada já, ó. Tá vendo? Isso vai estragar mesmo. Qualquer. Deixa eu ver a grande caça que você caçou. Isso aí é o que? Um fazão? Não, uma rolinha. Essa rolinha, ela tem duas partes. A parte de dentro e a parte de fora. Calma. Na parte de fora nós temos pena, porque ela é penosa. Temos pata, porque ela é patosa. Patosa é mulher do pato. A parte de dentro nós temos coração. Pulmão, não bota mão. Se atrapalha a filmagem. O que você está fazendo? Limpando o quê? Cadê esse link que você matou essa briosa aí? Tá ali, ó, perto do malhado ali. 10 pedradas pra acertar uma. Nada, burro só. Você deu umas 200 cacetadas em rolinha e acertou só essa. Senhor! Rafael! Senhor! Tem duas aqui no chão, ó, bem pertinho.
Tchau, senhor. Vem juntar.